Olá, tudo bem com vocês? Faz tempo que ter o celular roubado ou furtado vai muito além da perda do aparelho. O ladrão pode acessar os apps bancários e de redes sociais que estiverem instalados no smartphone e fazer um estrago imenso, limpar contas bancárias, fazer empréstimos fraudulentos e se passar por você em diversas situações e plataformas. No começo deste ano, a Apple adicionou um recurso ao iPhone, chamado Proteção de Dispositivo Roubado, que tenta impedir isso. Ele exige a reautenticação biométrica para o acesso a certas configurações críticas, como a alteração da senha Apple, que os ladrões fazem para desabilitar o rastreamento do aparelho. Agora, o Android irá ganhar um pacote de funções com o mesmo objetivo e algumas características bem engenhosas, como o bloqueio automático de tela. O sistema operacional vai usar os sensores de movimento do celular e um algoritmo de inteligência artificial para detectar o furto do aparelho, se ele foi arrancado da sua mão e passou a se deslocar rapidamente, como ocorre quando o ladrão está de bicicleta. Assim que isso ocorrer, o Android irá bloquear a tela, impedindo que o bandido tenha acesso ao conteúdo do smartphone. Segundo o Google, essa função será habilitada em todos os celulares a partir do Android 10, lançado em 2019. Isso ocorrerá nos próximos meses, por meio de uma atualização do componente Google Play Services. Além desse recurso, haverá alguns outros, somente para o Android 15, a versão mais recente do sistema, que será lançada no terceiro trimestre deste ano. A primeira novidade é o reforço do sistema Factory Reset Block, FRB, que em tese impede a reativação e revenda de um celular roubado, mas foi alvo de vários hacks nos últimos anos. Ele vai ficar mais robusto e, em tese, imune aos atuais truques. A conferir. O Android 15 também vai exigir uma reautenticação antes de liberar certas configurações sensíveis, o mesmo reforço que a Apple adicionou ao iPhone. Isso é útil nos casos em que o ladrão obriga a vítima a fornecer a senha ou padrão de acesso ao aparelho. Por fim, a Android 15 irá ganhar uma área segura e oculta, na qual você poderá instalar os seus aplicativos mais críticos, como os de banco e cartão de crédito. Alguns aparelhos, como os Galaxy S e o Xiaomi, já oferecem essa função, mas, agora, ela será integrada ao próprio sistema operacional. Se gostou, compartilhe, deixe seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Muito obrigado por assistir!